a partir de agora, aqui na Brasil Atual, Colibri na Quarentena. Uma conversa com quem está envolvido em trabalhos de cultura e entretenimento em tempo de pandemia. Colibri na Quarentena, um momento para refletir e se reinventar na música, no teatro, no cinema e em todas as expressões de arte. Olá pessoal, no programa de hoje vamos comemorar os 45 anos de carreira do cantor e compositor mineiro Flávio Venturini. Ele está lançando um novo álbum, Paisagens Sonoras. Um papo histórico sobre os grupos O Terço, 14 Bis, O Clube da Esquina e o trabalho solo e as parcerias. Tudo online em casa da quarentena. Começando mais um programa na quarentena, a gente vai direto para Belo Horizonte, mais precisamente Brumadinho, perto de Belo Horizonte, para falar com Flávio Venturini. Uhul! Que delícia! Até um papo com o Flávio. Esse estava devendo já aqui um encontro. Como a gente não pode vir para São Paulo nesse momento, complicado, né? É. Você fica aí, a gente fica conversando, vai ser um prazer. Só lembrando, não, Flávio, que a gente já contou muita história sua, não sei se você aprovou, com a rapaziada do 14 Bis. Falamos um monte de coisa sobre você, que acho melhor depois você ouvir a gravação para ver se vai caber um processo. Se vai caber um processo aí. Eu vou lá conferir depois. Nada, o carinho da rapaziada por você é imenso, né? É uma história de vida que vocês têm, né? É maravilhosa. Flávio, antes da gente falar do disco novo, novo álbum que você está lançando, Paisagens Sonoras, né? Eu queria que você desse um balanço, você é músico experiente, tanto tempo aí, mais de 25 CDs gravados, começou a carreira tocando com bandas, o Terno, 14 Bis, depois o seu trabalho solo, tem uma trajetória muito grande. Eu queria que você desse um panorama, uma reflexão sua sobre esse momento. Em março parou tudo para os músicos, sem show, sem nada, né? E aí vocês tiveram que se virar. Aí tem também a doença, né? A pandemia, o que eu vou fazer? Tem que vou me isolar, estou com medo de pegar o vírus e parar, enfim, tudo isso do lado pessoal, né? Da saúde e o lado profissional. Eu queria que você fizesse uma análise. Nossa, muita gente estava jogando aí que ia demorar 2, 3 meses, quebramos a cara, né? Quebramos a cara. Quase 2 anos na brincadeira. E não sabemos se vamos voltar com o show ao vivo o ano que vem. Então, eu queria que você fizesse uma análise aí, uma reflexão desse momento, como músico e também o seu lado pessoal, se você quiser contar tudo. Aproveitando, então eu vou explicar, porque no meu release fala que eu fiquei 7 anos sem gravar. Na verdade, os 7 anos sem gravar um disco de inéditas, porque nesses 7 anos eu gravei o Encontro Marcado, que você conhece, você me falou, lindo, conhece lindo o disco. Trabalho. Foi um encontro maravilhoso, com 14 Bis e Sai Guarabira. E gravei um disco também com uma orquestra de contrabaixo aqui de Belo Horizonte, que se chama Do Contra. Beleza, nome. Muito bom. E pessoal maravilhoso, pessoal que toca na Filarmônica, e 8 contrabaixos e mais alguns instrumentos de orquestra, mais da minha banda. Ficou muito bom. Mas, aos poucos, eu já estava pensando em fazer um projeto grande, que é o Paisagens Sonoras, que vai se constituir de 3 discos. A princípio, porque podem acontecer mais coisas. Opa! Esse aí que a gente vai ouvir algumas faixas hoje, isso é o volume 1, é isso, né? É o volume 1, que tem 12 faixas. O segundo, eu pretendo fazer alguns encontros com alguns artistas que eu gosto, que têm contato comigo. E o terceiro é um grande sonho meu, antigo, de gravar um disco instrumental, porque eu sempre gravei músicas instrumentais desde o Grupo Terço. Eu tenho música instrumental com Milton, com Beto Guedes, no 14 Bis, na minha carreira solo. Então, eu vou, como se diz assim, chutar o balde e sair fazendo o que der na cabeça nesse disco, no âmbito instrumental, claro. Tem mais o que fazer. Então, o primeiro esse com autoral, com algumas parcerias inéditas. O segundo com encontros, né? Quer dizer, participações, duetos, enfim, encontros. E o terceiro só instrumental. E o quarto, bom, sabe lá, né? O quarto é porque tem muita música, quem sabe se der certo. Já faz o quarto. E aqui, do meu jeito que eu gosto tanto, eu falo, pô, mas Flávio, não esquece de lançar o vinil. Aí você fala, pô, aí é demais, né? Mas o vinil é o sonho de consumo nosso agora, né? Porque ninguém mais está fazendo CD físico, né, Flávio? Então a gente fica na expectativa que vocês lancem como antigamente. Eu tenho os discos do 14 Bis, discos seus, vinil, né? Que é uma delícia, né? Mas eu vou te mostrar aqui que eu fiz o disco físico do Paisagem Sonora. Olha aí, tá aí.
Legal. Então tá aqui, é um disco. É, porque eu gosto, e acho que muita gente ainda gosta Claro que gosto. Aí vem com fotos, vem com um libreto com todas as letras, Isso, maravilhosa. onde você tem ficha técnica, quem tocou, onde foi gravado. Acho legal isso, é uma maneira antiga, mas que ainda é válido, né, para você curtir bem um trabalho que foi pensado, né, um trabalho que é Perfeitamente. inteiro. E para quem gosta de música, Flávio, é o que há. Você, às vezes tem um solo lá, quantas vezes lá no próprio Clube da Esquina que você participou, aí a gente fala, mas quem está tocando piano aqui? Aí tinha que ver a ficha É. técnica. Né? Quem que está fazendo solo de guitarra? É aqui, parece que é o Tony Horta. Ah, é Tony Horta. Pronto. É legal, né? Para É descobrir bom as coisas, saber. né? Muito legal, né? Bom, então, altos projetos. Mas aí você encarou como? Porque com essa coisa de mar, como é que foi? Que análise você faz desse tempo aqui? Bem, aí eu comecei, antes de saber de pandemia, eu comecei a lançar, que é uma nova forma que a gente tem hoje, de lançar em singles. Então, eu Sim. comecei a lançar nas plataformas digitais algumas músicas. Já tinha umas 5 músicas lançadas quando a gente entrou na pandemia. E a princípio foi aquele susto: o que que eu vou fazer? Como é que eu vou sobreviver? Vou continuar a poder gravar e tudo. E vieram as lives, que foi uma forma de, pelo menos, a gente ter contato, né? Que desenvolveu muito esse lado, inclusive essa nossa conversa aqui. Acontecia muito pouco antes da pandemia, né? De Verdade, você verdade. fazer uma entrevista. E aí eu consegui terminar o disco em dezembro do ano passado. Tive a ajuda do Cristiano Caldas, que é um produtor muito legal, meu amigo aqui de Belo Horizonte. A gente gravou muita coisa à distância. Certas coisas eu gravava no estúdio dele, mas às vezes eu e um músico. E deu certo que a gente conseguiu terminar o disco. Né? Durante a pandemia, realmente não deu para fazer show. Eu fiz uma outra live, eu fiz uma live em São Paulo com o Sérgio Reintz, que foi uma live até gigantesca, assim, que era um super galpão, todo mundo de máscara, né? Mas fizemos. E agora, de junho para cá, aconteceu a possibilidade de a gente poder fazer com plateia, com meia plateia, né? Então, fiz 2 turnês em São Paulo, interior de São Paulo, que foi legal, dentro do possível, né? Porque a gente só tinha meia plateia, mas a plateia compareceu, da quantidade de pessoas que a gente podia receber. E foi uma sensação boa de novamente Poder ter contato, começar a voltar, né? De começar a começar a voltar, né? voltar. Esse final de semana eu fiz um show do lançamento do disco aqui em Belo Horizonte, no Cine Teatro Brasil, que é um cine teatro antigo. Inclusive, eu nasci atrás desse cinema. Depois você E conta foi esses uma. detalhes familiares, né? E aí estamos aí vendo que, né, parece que a gente torce porque essa vacinação avance cada vez mais e Claro. a imunidade se estabeleça, né? Para que todos os artistas estão precisando se apresentar e divulgar os seus trabalhos. E você também, que você tem contato com todo mundo, né? Os seus parceiros, Guarabira, a turma do 14 Bis, do Terço, até por onde você passou, seus companheiros, seus amigos. O pessoal ficou todo atarantado, né? Ficou muito perdido, literalmente perdido, né? E aí também a turma que trabalha no entorno dos shows que você faz, né, Flávio? Que é a turma que a gente chama a Turma da Graxa, aqui em São Paulo, no Rio. Não sei se em Belo Horizonte se chama a Turma da Graxa também. Também. Você fala também. É a turma do som, da luz, o road, a turma da produção e tal. Essa turma ficou sem nada, né? E aí foi uma coisa, um drama e tal. Você participou de alguma ação assim de solidariedade para ajudar ou para, sabe, vamos ver o que a gente pode fazer e tal. Por aí, o que que aconteceu aí? Participei de algumas campanhas e ajudei também a pessoal mais chegado a mim, que trabalha comigo. Claro. A gente deu uma ajuda, né? A gente deu uma ajuda dentro do possível, mas comparecemos e continuou com o mesmo pessoal trabalhando. A gente não cortou nenhum trabalho, assim, né? Sempre a gente está fazendo, inclusive as lives transformaram num trabalho para esse pessoal também, né? Porque Claro. tem que vir montar equipamento. Eu fiz live Montar com uma banda luz aqui. e tal. A gente faz uma luz assim, mais ou menos, nós dois, né? Então, precisa ter um profissional para fazer e tal, bacana, né? Arrumar o som, trabalhar bem isso, né? É complicado. E do lado do pessoal, você falou para mim antes de começar a entrevista que você pegou levemente, ainda bem que foi levemente, né? Fala, conta aí. Eu já havia me vacinado 2 vezes com a Coronavac, e aí eu precisei fazer um teste para fazer esse show aqui do Cine Brasil. Eles pediram, e para minha surpresa apareceu positivo.
E aí a gente adiou o show por um mês e eu não tive nenhum sintoma, por uma sorte, uma alegria, assim. Mas eu cumpri a quarentena, fiquei em casa. Como a gente já fica muito em casa mesmo, né? Então não foi Fazer o tão quê, né? difícil. E estou super bem. Voltamos, fizemos o show esse final de semana, o show que havia sido Pronto. adiado. Então tem Né? que também tomar cuidado, né? Mesmo com a vacina. É isso que a gente tem que avisar, o que você está falando, avisar a rapaziada, que mesmo eu que tomei duas doses, ou você e tal, nós não estamos correndo risco ainda, né? A É, coisa eu não. peguei depois, eu testei positivo depois de vacinar 2 vezes, né? Pois é, então tem que tomar muito cuidado. Mas eu acho que, de uma certa forma, a vacina ajudou para que eu não tivesse sintomas. Claro. Você não foi Né? entubado, nada, ainda bem, né? Graças a... Nem internado, eu fiquei em casa. Esse é o poder da vacina também, né? Mas a gente não É. está imune totalmente, é isso que as pessoas têm que entender. Porque tem gente aqui, não sei, em Belo Horizonte, como está aí nos barzinhos, que é uma... Bom, circuito de bares Belo Horizonte é uma delícia, né? Então, aí estou lembrando coisas, mas enfim. Aqui em São Paulo, o pessoal tudo sem máscara, Flávio. Eu não sei aqui aí em Belo Horizonte como está sendo, É, mas a gente fica preocupado porque o pessoal liberou geral. Não sei como esse é que está aí. verão vai ser complicado, porque depois de 2 anos dentro de casa, o povo vai querer curtir as praias e as Pois é. baladas, né? E o Vamos carnaval, ver. Réveillon, vai ter Réveillon? Porque eu me lembro o show seu do Réveillon. Onde é que você fez o show do Réveillon? Eu É que li, eu eu estava. vou muito para Bahia. Ah, na Bahia você fez o último. É, mas não foi um show. Eu estava na casa de uma amiga, só estávamos eu, ela e um amigo dela. E eu estava com o meu equipamento, porque eu sempre levo um tecladinho, né, o computador e tudo. Falei, pô, vou fazer uma live aqui, só que à toa mesmo. Quando Festa foi de isso aí? Réveillon não Dois, tem. Foi na 2019? Não. noite. É, 2020 para 21. Ah, não. Agora. Aí eu resolvi fazer, né? Não tinha festa mesmo, falei, vou fazer uma live aqui. E foi legal, deu um bom público, assim. E mandei minhas mensagens de boas festas. O De boas Réveillon festas, não. do Flávio Venturini cantando as canções dele, legal. Mas eu estou falando em termos de eventos, né? Quer dizer, o Réveillon, como tem aí em Belo Horizonte, com a patrocínios da prefeitura, como tem aqui em São Paulo, no Rio e tal, não sei se vai rolar esse ano. Depois A gente tem até agora não sabe. não sabe. E as festas de carnaval, as festas né, as festas importantes, as festas do folclore de Minas, do interior de Minas e tudo, e as festas de carnaval, será que vão rolar? Também é uma outra dúvida que temos, né? Olha, eu não sei, mas dizem que a Bahia não vai abrir mão do seu carnaval esse ano. Não sei. Caramba! Ai, que medo, que medo! Vai ser tudo. Porque os Dois caras já não milhões tiveram. de pessoas. É, porque eles não tiveram esse ano, né? O ano passado teve, depois, em março, chegou a pandemia aqui no Brasil. Então, eles não tiveram o ano passado, né? Então, É, esse ano. pois é. Aí eles vão querer fazer o ano que vem. Gente, é tudo preocupante, né? Você falou mesmo, fiz fazer um show com pouca gente, mas você imaginou o quê? Será que vai ter muita gente, pouca gente? Ou não? Antes de começar o show, você não pensou assim também? Então, É, eu será que. pensei, Como é será que que vai vai? ser? É, será Será que que vai vai dar? alguém, né? Eu pensei, será que vai alguém? Alguém sempre vai, né? Se eu tiver lá, eu Mas vou, pô. se esgotaram todos os ingressos Ah, colocados que à bom. venda. Então isso foi bom. Não, a dúvida é que as pessoas têm receio ainda, né, Flávio? E é natural, né? É E a natural, né? plateia toda com máscara, né? Com as Ah, cadeiras sim. espaçadas. Então houve um cuidado assim também. Beleza. Bom, Flávio, vamos começar a falar. Depois a gente contou essas histórias todas, né? Fizemos um balanço aí, um momento complicado para os artistas, né? Muita gente sem trabalho, sem emprego. Eu vi aqui em São Paulo, não sei, aí em Belo Horizonte, pessoal, músicos fazendo rifa dos seus instrumentos, né? Olha só que coisa louca. Gente passando dificuldade. Então a gente está esperando que aconteça uma coisa melhor aí, breve, né? Para as pessoas poderem Claro, então. voltar para trabalhar. Né, com toda a cautela, com todos os protocolos, senão a gente vai voltar tudo para trás, aí vai ser pior, né? Enfim, mas Não, a gente está torcendo para que realmente tudo melhore. a esperança é essa aí. Mas antes da gente começar a ouvir os discos, queria que você falasse, quer dizer, o projetão é bem ambicioso, né? Paisagens Sonoras, volume 1, volume 2, você já entregou tudo. Volume 1, volume 2 e É. volume 3. Você já gravou o primeiro, já estava gravado. Quando você terminou de gravar o projeto, esse do primeiro? Eu terminei, foi realmente em dezembro de 2020. 2020 você terminou. É. Eu devo ter gravado durante o ano passado,
umas 6, 7 músicas, assim, né, para completar o disco. E foi legal, porque as últimas músicas, tem duas músicas que entraram assim, aos 45 do segundo tempo. Uma se tornou o sucesso do disco, que é Girassol, que é a minha com Cláudio Fraga, um compositor da nova geração mineiro. Ele faz um trabalho infantil muito bonito também, que se chamou Tubarão Martelo. Eu gostava dessa música há muito tempo, mas não gostava de certos pedaços da letra. E o Cláudio falou: fica à vontade, vamos trabalhar. E aí eu refiz parte da letra e acabou que a música puxou o disco. E teve Beleza. uma música que fala da pandemia no disco, que é O Que É Normal. É uma música de um compositor jovem também de Belo Horizonte, um baixista, que é o Fred Heliodoro, com Vitor Veloso. O Fred é filho do Afonsinho, que é outro músico mineiro. E o meu produtor me mostrou: olha, eu vi uma música aqui que talvez você goste, gostei muito. E eu realmente fiquei emocionado, porque, e achei importante eu dar o meu depoimento sobre a pandemia, porque ninguém ficou imune a esse momento. É verdade. Então, de alguma Acabamos de falar maneira, sobre isso, né? eu toquei no assunto e eu achei bonita a música, assim, a parte musical e a letra também, porque a letra fala como um adolescente viu esse momento. Você imagina o cara no auge da sua juventude ter que ficar parado em casa, não poder fazer nada. Então, afetou, né, também psicologicamente, e tem uma certa melancolia, mas eu achei importante mostrar essa canção. Chama-se O Que É Legal. Normal. Então vamos ouvir. Primeiro girassol, o que é normal? Qual que é a sequência que você escolhe? Começa com Pode ser qual? Girassol primeiro. Abre girassol e depois essa com Cláudio Fraga e depois a gente entra o que é normal, uma canção que fala da pandemia, como você falou aí, né? Que é com os parceiros novos aí. Como chama os parceiros? Você falou, eu quero ressaltar aqui. Fred Heliodoro e Vitor Veloso. Frederico Heliodoro, agora vê aqui a ficha completa. E Vitor Veloso, perfeitamente. Vamos ouvir. Roda, roda. Quem diria que uma flor era a chave que faltou para abrir um coração trancado sem amor? Quem olhar pro céu vai ver nova estrela brilhar. Tudo pode acontecer, é só acreditar no girassol. Rompe a escuridão na claridade da manhã. Um girassol pra mim. Quem sonhar por uma vez ter asas pra voar, viajar o mundo é mais vida encontrar. Quem quiser amar alguém tem que se amar também. No calor de cada um, verdade sempre vem. Hoje não me sinto só, o que sonhei chegou. Medo ou tempestade não me cegam. Achei pra mim um girassol que rompe a escuridão na claridade da manhã. Um girassol pra mim. Sol brilhou, mas o
inverno se passou, paraíso é o teu olhar e a vida sem parar. Quem quiser amar alguém tem que se amar também. Do olhar de cada um procure sempre ver. E essa luz em nosso olhar, o que sonhei chegou. Medo ou tempestade não encerram. Achei um sol pra mim num girassol que rompe a escuridão na claridade da manhã. Surreal. Calma,
Estamos de volta com Flávio Venturino. Venturini. Fala direito, Colibri. Venturini. E o Flávio Venturini tem uma história tão legal com a música, né? Que a gente já ouviu duas canções do disco Paisagens Sonoras. E a gente tem a história do Flávio Venturini. Como eu falei no começo do programa, fizemos aqui uma entrevista com o pessoal do 14 Bis, que a gente ficou brincando, falando de você, né? Você não estava presente, a gente ficou falando mal de você. A gente sempre faz isso, quando tem o cara não está, a gente fala, vamos falar mal dele. Mas foi difícil, viu? Porque todo mundo falou bem de você. Conta um pouquinho, para quem não sabe, a sua trajetória, Flávio. É sempre bom lembrar. E eu insisto, né, nessa questão, sabe por quê? Quando você fala da sua trajetória, a sua memória afetiva, das canções que você ouviu quando pequeno, da sua história com a família ou as influências suas, são coisas que fazem a formação musical sua, que traz o seu som, acaba tendo a sua marca, né? É uma coisa que é inevitável. Você vai falar, eu ouvia quando era pequeno isso. Em algum momento, essa influência está lá numa canção que você fez, né? E é isso. Então, eu queria que você contasse como é que surgiu os Venturini, todo mundo cantava, como é que era a história? Bem, minha família era assim, meu pai, que é filho de italianos, né? Filho do irmão Venturini, que é um italiano que veio para o Brasil, que não se naturalizou, e minha mãe é de Bambuí, oeste de Minas, meu pai é de Eloy Mendes. Meu pai eles se casaram, eu nasci em Belo Horizonte, e meu pai tinha um restaurante, e minha mãe tinha uma pensão, porque a minha mãe era uma mulher, e eu admiro isso nela, ela era muito independente já naquela época, ela não queria depender do meu pai. Então, ela tinha a pensão dela, que ela ganhava o dinheiro dela, e ele tinha o restaurante dele. E nessa pensão tinha um pianista que morava. Então, tem uma história que ela contava. Eu, com 3 anos, ela me pegava dormindo na porta do quarto dele, porque ele ficava ensaiando no quarto, ele tinha um piano no quarto. Ela cantava muita música para mim quando era garoto, assim, ela modinhas mineiras e tudo. Mas assim que eu fui crescendo, o rádio foi uma das primeiras coisas que eu adorei. Ouvir música em rádio era muito bom, né? Eu ia para o futebol também, eu sou americano, América Mineiro. E no rádio eu ouvia muita canção romântica e comecei a tocar, meu primeiro instrumento foi um acordeon. Depois, no restaurante do meu pai, tinha música ao vivo, eu ia para lá de tarde, sem estudar ainda, sem saber, eu tocava de ouvido naquele piano. Ele acabou me dando esse piano e falou, esse cara tem jeito para música, né? Foi legal que eu sempre tive esse apoio da família. E aí foi, aí vieram os Mas lá no restaurante do seu pai, você tocava música italiana, que é tarantela, aquelas coisas, que você tocava? Não, nessa época era tudo de ouvido, eu tentava reproduzir o que eu ouvia no rádio, músicas que eu por acaso conhecia. Ouvia muito disso de vinil também, esse valor do vinil, né? Claro. Aqueles bolachões, assim. Então, eu gostava de música erudita, gostava de ouvir Chopin, e aí tinha disco de orquestra, naquela época tinha muito disco de orquestra, né? Reconi, Florence Welch, e tinha um disco de Luiz Gonzaga que eu gostava de ouvir. Enfim, quando vieram os Beatles, bagunçou tudo, porque aí eu só queria ouvir aquilo. Queria ouvir rock Até que, realmente, um dia eu fui num festival, eu fiz exército, e no exército eu conheci o Vermelho, que fundou depois o 14 Bis comigo, e a gente começou a compor, mas muito verdes ainda, e aí teve um festival do lado da minha casa, num teatro. Curioso, desculpe, o trocadilho que você fez, de propósito, você conheceu o Vermelho, vocês eram muito verdes, não sei, fecha aspas, foi você que falou. Sem querer, então, fica sendo... Mas quando a gente entrou nesse festival, foi aquele tapa na cara, todo mundo compondo bem, assim, Beto Guedes, Lobos, Tony Horta, o Milton estava lá, participou desse festival, mas eu não conheci nesse dia. E a gente começou a conhecer esse pessoal, ficamos logo amigos do Beto, ia jogar bola na casa do Toninho, todo mundo queria mostrar a última música que tinha feito. Então, o Clube da Esquina foi meio que uma escola. Pra isso aí nós estamos falando que ano, essa aí, quando você foi no festival aí em Belo Horizonte? 69 para 70, por aí. Tá. Aliás, não, eu tinha saído do exército, foi isso. Eu fiz o exército em 68, olha que ano maravilhoso. Que bom ano para você fazer exército, pelo amor de Deus. Saiu correndo de lá, né, Flávio? Na boa. Saí. Mas aí, quando eu conheci esse pessoal, eu já começava a estudar piano numa escola em Belo Horizonte, que fazia os festivais de inverno de Ouro Preto.
onde eu comecei a estudar com vários mestres, assim, Walter Smetak, Bruno Kiefer, Ernest Widmer, Rogério Duprat, que foi o maestro da Tropicália, Tony Maravilhoso. Horta estava lá também, e outros grandes artistas e músicos. Aquilo bagunçou minha cabeça para melhor ainda, né? Porque eu conheci, eu ouvi de tudo. A primeira aula com o Rogério Duprat, ele colocou o disco do Yes. Era um disco de rock Boa. progressivo. E aí, quando eu Roundabout, voltei. roundabout, aquela loucura que começa com É. um violão, depois, pá, aí tem o Rick Wake, aquelas loucuras todas. Muito louco. E aí, a gente começou a ouvir muito rock progressivo e tocava muito com o pessoal do Clube da Esquina, principalmente o Beto Guedes, era muito um amigo meu. Acordava com o Beto tomando café com a minha mãe e tudo. E ele, o Vermelho, já morava na minha casa também. Mas aí eu recebi um convite de Sai Guarabira para gravar um disco com eles. E nisso o Tesso já tinha defendido uma música minha num festival, uma coincidência assim, porque quando eu cheguei no estúdio para gravar com Sai Guarabira, o Tesso era a banda base do disco. Então foi um reencontro e aí já entrei para a banda. Então eu conto a minha carreira profissional a partir desse momento, quando eu gravei o meu primeiro disco com o Tesso, que foi o Criaturas à Noite, em 74 para 75, Maravilhoso né? isso. E fiquei parceiro de Sá, de Guarabira, porque eu morei com Sá. Mas eu tinha aquele bichinho aqui, né, me falando, ah, o Clube da Esquina, aqueles músicos maravilhosos. Saí do texto e voltei para Minas para gravar um disco com o Beto Guedes. E nisso o Milton Nascimento gravou Nascente, que foi a entrada oficial no Clube da Esquina. Porque foi a música de trabalho do disco Clube da Esquina 2, foi a Nascente, Verdade. Milton cantando comigo. E daí eu já participei da turnê dele, e a gravadora me chamou, a gente quer gravar um disco com você. Aí eu falei, pô, não estou fazendo uma banda. O sonho que veio lá dos Beatles era fazer uma banda. E aí eles toparam gravar a banda, né? A gente fez um demo, que tinha inclusive a música espanhola, esse demo, embora o 14 Bis nunca tenha gravado. Gravou depois ao vivo. E aí eu entrei para gravador e houve um compromisso que não era nem contrato, que era de boca. Tipo assim, depois você pode gravar seu disco solo. E assim foi. O 14 Bis já estava mil, fazendo sucesso. Em 82 eu gravei meu primeiro disco solo, em 80, Nascente. Aí gravei o segundo em 85, que foi O Andarilho. Em 89 eu saí da banda. A banda já estava naquela coisa de muito sucesso, muita estrada. Eu queria gravar outros tipos de música também. Então me doeu e tudo naquele momento, mas eu acho que eu fiz o certo, foi seguir a carreira solo. Eu continuo super amigo deles, participo dos discos, participei do último DVD. E aí foi minha carreira solo também, demorou um pouquinho a acontecer. Aconteceu a partir de 94 com o disco Noites com Sol. E aí eu venho gravando vários discos no meu próprio selo, que é uma coisa legal também. É muito legal também. E o 14 Bis, na verdade, quando você fala só para a gente datar, né? O primeiro disco foi de 79 e o seu foi em 82, Exatamente. né? É, eu também. 14 Bis, teve o 14 Bis, primeiro aquele, depois teve o 2, né? Foi o de 80. Aí o Espelho das Águas, aí segue a carreira do 14 Bis, aí você já está no solo desse momento, não é isso? Quer dizer, você Mas foi sai uma do. carreira bonita do 14 Bis. Tem uma obra ali que eu vira e mexe, eu sugeri várias das coisas que eles gravaram agora no DVD, que eu acho que tem essa coisa, a música de sucesso fica mais conhecida, mas eles têm coisas maravilhosas que ficam guardadas lá nos discos, meio escondidas, né? É, vocês têm muita coisa, vocês têm uma trajetória tão grande de trabalho, né, que dá para fazer, como você falou, quando você me anuncia aqui logo no começo que já vem fazer 3 ou 4 discos, é natural pelo material que você tem, né, com novas parcerias e projetos. Para vocês é natural, vocês já são uma geração que produz muito, né, e com várias frentes. Então é o Terço, depois 14 Bis, depois a sua carreira solo, é isso? Para você é meio Não. tranquilo isso, né? É uma coisa meio tranquila, não é? Eu Não é um tenho uma problema, né? característica legal, assim, eu sempre gostei de gravar tudo que eu faço. Então eu tenho desde fita de rolo, fita cassete, MD, depois passou para o digital, para os discos digitais, hoje em dia é arquivo digital. E nisso foi se formando um arquivo gigantesco. Claro que eu tenho que passar uma super peneira ali para ver o que presta ali, né? Mas tem momentos incríveis que eu descubro, assim, sabe? Aí, vira e mexe, eu gravo uma música. Essa música, Uma Cidade, Um Lugar, eu tirei desse baú, tá? No disco Paisagens Sonoras. Já tá. A gente daqui a pouco volta para o Paisagens Sonoras, mas como você contou a sua história aqui, resumidamente,
A gente vai colocar aqui dois sucessos seus, Noites com Sol e Todo Azul do Mar. Essas são duas parcerias com o Ronaldo Bastos, é isso? Já era naquele tempo do Clube da Esquina? Estava rolando isso aí? Como é que foi que rolou essas duas parcerias? Ronaldo eu conheci um pouco depois, dessa época que eu conhecia todos, porque o Ronaldo morava no Rio. Mas quando ele se conheceu, logo a gente se tornou parceiro. E depois eu fui morar no Rio, né, quando a gente fundou o 14 Bis, porque eu comecei minha carreira em São Paulo, voltei a Belo Horizonte, depois morei no Rio 26 anos, até voltar a morar aqui em Minas. E a parceria com o Ronaldo, essas duas que a gente vai ouvir? Fala um pouquinho. No Rio de Janeiro, aconteceu no Rio de Janeiro. A gente morava, inclusive, perto. E o Ronaldo sempre fez coisas incríveis, né? Assim, eu acho um grande letrista, assim. E se tornou um amigo muito querido também. E o letrista, com o tempo, ele vai entendendo a sua onda, né? Assim, vamos dizer. É, claro. E vai. E essa coisa romântica que o Ronaldo tem muito a ver com as minhas baladas, minhas canções. Aí encaixou direitinho a parceria. Então vamos ouvir, isso, né, que você, desse DVD Encontro Marcado, que foi em 2016, que é lindo encontro, é uma gravação ao vivo de alta qualidade, que você juntou todo mundo, né? Tinha 14 Bis e Sari Guarabira, um pouquinho, faltou o Terno, né? Para completar toda a sua trajetória lá, mas enfim. O Terço, né? Você falou. O Terço, desculpe. O Terço, só eu. Terno é uma banda aqui de São Paulo, né? E o do Tim Bernardes, que aliás é um ótimo talento, um talento da nova geração, muito legal. Mas aí só faltou o texto. Então, o Encontro Marcado foi um show bem legal. A gente vai ouvir Todo Azul do Mar e Noites com Sol, as duas, Flávio Venturini, em parceria com Ronaldo Bastos. Roda! Uau, uau, uau! Foi assim, como ver o mar. A primeira vez que meus olhos se viram no seu olhar, não tive a intenção de me apaixonar. Mera distração, e já era momento de se gostar. Escravo do céu.
pra beber. Todo azul. Deixa o sol entrar.
Estamos de volta com Flávio Venturini, diretamente de quase Belo Horizonte. É boa essa, né? Brumadinho, ele está em Brumadinho, perto de Belo Horizonte. A gente vai voltar a falar aqui do paisagem sonora. A gente deu um passeio pela carreira do Flávio, ele deu um resumo, né? Resumo bem resumido, porque se ele vai contar tudo aqui, tem que fazer mais dois programas, né? É muita coisa, né? Das parcerias, da muita história. E aí, o paisagem, você falou, a gente acabou de falar de uma parceria antiga, Ronaldo Bastos, né? Você citou também o Sai Guarabira, a tradicional parceria espanhola que você fez com o Guarabira, né? Que até criou um ciúme com o Sá, quando o Sá teve aquele, falou que houve uma ciumeira, né? Porque um fez uma música com o outro, outro fez a música com um, enfim. Né? Deixa eu fazer um parênteses aqui. Diga, deixa eu fazer um parênteses. É porque o Guarabira, ele vive me cobrando. Porra, 40 anos, só uma música que nós fizemos. É, isso não mesmo. Valeu, não valeu. Aí, durante o encontro marcado, nós fizemos uma outra música, que está inédita, mas finalmente fizemos a segunda. É, pois é. Mas ó, consta da dupla Sai Guarabira, quando o Guarabira participou aqui do encontro recente, aqui na quarentena. Mas o Sá foi lá no estúdio, eu fiz ele. Ele estava fazendo um show no Brahma. E aí a gente começou a contar as histórias e falei, você sabe que essa música aqui que eu fiz, ele contando, né? Quando o cara, eu fiz a música, né? O Caçador de Mim, aí o Guarabira fez com o Flávio Espanhola, quer dizer, um ficou, né? A gente fez uma briguinha, eu falei, isso é tudo folclore, né? Mas eu levo tudo na base, mas duas grandes músicas, né? Caçador de Mim e Espanhola, que ele fez, que o Guarabira fez com você, né? E essas novas parcerias? Você fica pesquisando com a rapaziada nova, você já citou dois aqui, três compositores da nova geração. Você Eu gosto de conversa com a rapaziada e tal. E como é que é isso aí? Não, eu recebo muitos convites para fazer parcerias. Acontece que eu acho que parceria tem que ter um algo mais, assim. Às vezes, claro, você se encanta por uma letra, você vai lá e pode musicar e tudo. Mas, assim, eu estou devendo a vários compositores que já me pediram para fazer música juntos, e eu estou tentando. Uma delas eu cumpri esse ano também, que eu fiz uma música com o Zé Cabaleiro. Está inédita ainda. Opa! E é uma parceria nova. Fala o nome já para a gente dar o spoiler, depois a gente toca na rádio aí. Você lembra o nome? Não estou lembrando o nome, porque ainda não gravei. Tudo bem. Mas é uma balada bem counter, assim, solitária, fala de um violeiro solitário, assim, é interessante. Beleza. Então tem com o Zeca e essa rapaziada, isso que eu queria saber, quando você procura, eles te procuram ou você procura os novos parceiros? Eu sou mais procurado, mas eu fiz uma lista de pessoas com quem eu gostaria de fazer parceria. E vou tentar cumprir um pouco dessa lista, assim. Tipo, por exemplo, Paulinho Mosca, né? Eu tenho parceria com Jorge Versilo, eu tenho três músicas com Jorge. Eu tenho o Nilson Chaves, que é um cantor lá paraense. Nesse disco tem uma música com ele, que é o Lua de Marajó. Tem outros, o Juca Filho, que é um parceiro que é redator da Globo. De vez em quando a gente faz alguma coisa. O Juca que fez aquelas músicas lá com o Boca Livre, não é isso, Juca? Toada dele. Toada dele, isso, linda a música. E assim, bom, vários parceiros. Aí você faz uma lista, novidade. Eu quero fazer os parceiros e tal. Uns te procuram e outros você busca conversar e fazer parceria. Isso é legal. Dá uma revitalizada, né, no trabalho, né, Flávio? Não, eu acho legal variar, assim, né? Por isso que eu gravei coisas novas. Tem uma música nesse disco, Em Cima do Tempo, que é de dois cearenses, que eu conheci lá em Fortaleza, Edmar Gonçalves e Marcos Lupe. Aí eu conheci essa música, o Edmar me mostrou, adorei a música, me emocionei, e foi uma das primeiras que eu lancei como single. É a música que abre, inclusive, o meu show, Em Cima do Tempo. Então vamos ouvir duas, Em Cima do Tempo, que você sugeriu agora, a gente põe Em Cima do Tempo, e na sequência, Lua de Marajó, com o Nilson Chaves, que tal? Com o Nilson Chaves, ótimo. Então a gente faz uma dose dupla aqui, que nem a vacina. Duas músicas legais. Em Cima do Tempo e Lua de Marajó. Roda! Uau! Oh.
aberto eu possa ver o mundo através da tela do computador. Mas nada fale se não for real, se não for astral, coisa de doido. De ser um santo ou ser medonho, um bicho solto, reto, torto, muito pouco, tanto faz. Vou eu criança no meu céu imaginário, passarinho no aquário, peixe voador. Agora diga, meu amor, o que se deve acreditar? Agora sonhe, por favor, se a vida é breve, breve, todo amor delete a dor. E se na hora lhe faltar palavras, não se desespere, acalma o teu coração, porque ninguém pode enfrentar o tempo que revela o momento da imaginação. E tudo que eu posso dar é tudo que eu mereço ter. Me entrego cego à paixão e canto tudo isso em uníssono universal. E se na hora lhe faltar palavras, não se desespere, acalma teu coração, porque ninguém pode enfrentar o tempo que revela um momento da imaginação. Meu amor, o que se deve acreditar? Agora sonhe, por favor. Se a vida é breve, breve, todo amor delete a dor. E se na hora lhe faltar palavras, não se desespere, acalma o teu coração, porque ninguém pode enfrentar o tempo que revela o imaginação. E se na hora lhe faltar palavras, não se desespere, acalma o teu coração, porque ninguém pode enfrentar o tempo que revela o momento da imaginação. Thank you.
da natureza, a lua de Marajó. Em nossa beleza, a lua de Marajó. Nós e a natureza, e meu pensamento caminhava pelo tempo desse tempo que estava aqui. Como um barco livre navegando, meu corpo, pois meu corpo foi teu rio. E meu pensamento caminhava pelo tempo desse tempo que estava aqui. De volta com Flávio Venturini. Flávio, você, nessa carreira toda que você tem de tantos discos, né, que a gente falou, começa ali no fim dos anos 70, né, o Clube da Esquina, 14 Bis, o Terço e tudo mais, né, tudo isso, a sua carreira solo, o que mudou na indústria, assim? Porque agora é tudo a internet, né? Você tem que fazer lives, você depende da internet. O que mudou? Como é que você encara essa coisa? O que há de bom, o que há de ruim nesse momento? Por exemplo, muitas pessoas dizem que é muito mais democrático, que o artista pode botar na rede, o cara que está se lançando. Se o Flávio Venturini começasse hoje, ele ia botar um single nas plataformas digitais, imagino, né? E dizem que tem muito uma facilidade, que não precisa ir esperar a gravadora aprovar, o produtor e tal. O que há de bom, o que há de ruim nesse momento e nessa transição toda, nessa trajetória que você tem percorrido? Como é que você analisa isso? Os aspectos bons e negativos e positivos de tudo isso? Eu acho que a primeira grande mudança foi no final dos anos do século passado, vamos dizer assim, né? É verdade. Eu me lembro que eu gravei, assinei um contrato com a EMI Odeon para gravar um disco, que é o disco Trem Azul, onde eu homenageei o Clube da Esquina. De cara, uma música foi para a novela, Nascente, eu cantando com Ed Motta. E aí houve uma reunião de produção na gravadora em que eles fizeram essa reunião para me comunicar que eles não iam fazer nada pelo meu disco. Isso com uma música na novela das oito. É mesmo? Pode imaginar que momento estava acontecendo isso. Era a crise chegando do disco, né? Então, eles vieram me comunicar que tudo bem. Quase disseram assim, esse disco vai ficar na prateleira. E o contrato que eu tinha era por dois discos. Então, eu fui lá e rescindi o contrato. O que eu vou ficar fazendo aqui? Uma gravadora que eu tenho até um carinho grande pela EMI, que foi uma gravadora que toda a minha obra solo, no começo, e o 14 Bis, foi feita lá. Mas eu não pude aceitar isso. Então, cancelei o contrato, rescindi. O disco foi muito bem, assim, foi muito. Eu acho que é um momento importante em que eu homenageei o Clube da Esquina.
E em seguida eu fiz 50 anos. Aí a Som Livre me chamou para fazer um DVD, que foi o DVD Linha da Juventude, que teve 8 participações, que foi maravilhoso, um show no antigo Imperato, no Rio. Uhum. E, então, nesse momento, eu resolvi fazer o meu próprio selo. E aí gravei o disco Porque Não Tínhamos Bicicleta, que foi de 2003, que foi o lançamento do meu selo. Eu já tinha minha editora própria, fui um dos primeiros artistas no Brasil. Chama Trilhos, né? É Trilhos, não? O selo chama Trilhos. Trilhos. É, trilhos.arte. Uhum. E aí, até hoje, eu lanço meus discos pela Trilhos. Chegamos até a lançar um ou outro artista, mas não era o meu objetivo. Não tinha grana para ter uma gravadora, assim, realmente. Era um selo para lançar o meu trabalho. E foi muito legal, porque eu lanço o meu disco da maneira como eu sempre pensei. Até a capa, hoje em dia, eu faço praticamente. Eu chamo um design e falo, eu quero assim. Entendeu? Claro. Então, é uma obra que você tem mais controle sobre tudo. Né? Como você vai gravar, o que você pode usar nas gravações e tudo. E aí começou a ver a coisa do digital, que mudou tudo também. Eu me lembro que ainda estive na gravadora Trama, que também teve um momento de mudança, onde o digital tudo estava virando digital. E hoje em dia, essa coisa do single, eu tenho os meus sites, eu tenho um Facebook oficial, eu tenho um Instagram oficial, uhum. Eu tenho um YouTube também, que tem bastante conteúdo do meu trabalho. E a gente tem uma quantidade legal de seguidores, isso vai crescendo e vai transformando. Eu tenho uma equipe pequena, mas que trabalha com eficiência, né, divulgando esse trabalho. E a gente teve agora essa possibilidade de lançar os singles. Eu gosto de fazer um CD mesmo, né? Assim, mas acho que lançar o single foi uma maneira de preencher esse espaço que eu estava realmente precisando para terminar o disco. Agora, o artista, você acha que nesse momento ele é obrigado a fazer tudo? E na época era mais confortável, mas tinha injunção da gravadora. Não vamos trabalhar o teu disco e tal. Hoje o artista tem que fazer a gestão do próprio trabalho, eu estou enganado. Você tem que fazer a gestão de tudo. Você tem cuidar que trabalhar de mais tudo. Num certo sentido. Num certo sentido, você tem que se preocupar e trabalhar mais. Claro que tem uma equipe, sozinho a gente não consegue. Claro. Tem uma equipe que responde, os fãs que fazem a divulgação. Eu tenho um designer que trabalha para mim, que faz minhas capas, faz os banners de internet. Essa pequena equipe é muito funcional, entendeu? Muito legal. Mas a gente tem essa alegria de poder lançar da maneira que quer o disco, né? E ter controle. Eu fabriquei o disco, como eu te falei, eu mesmo fabriquei o meu disco, né? E a gente vende. Infelizmente, não está acontecendo muito show, a gente não está podendo vender o disco em show. Então, a gente criou um perfil de Instagram, que é @produtosventurini. Quem compra o disco, adquire o disco por esse perfil, recebe em casa autografado. É uma coisa legal também, né? E tem outros discos da minha carreira, os discos dos quais eu sou dono. Tem 2 songbooks, um meu e do 14 Bis. E ficou ali uma lojinha que tem esse contato também de comércio do meu trabalho com o público. Então você se adaptou tranquilamente aos novos tempos e você é o gestor de todo o seu trabalho, que é muito bom, né? Porque eu sempre ouvi dizer, Flávio, isso é curioso saber, que a geração anterior, mesmo a sua geração e outros artistas da sua geração, né, assinavam contratos e tal, e depois, quando via, não tinha direito aos fonogramas, não tinha direito às matrizes e tal, porque tinha aquela injunção que a gravadora impunha. Não, eu fiz tudo, eu gastei do seu disco, e esse fonograma não é seu, é da gravadora e tal. Aí depois o cara falou, poxa, hoje em dia isso não existe mais, né? O artista tem controle sobre toda a obra. Eu acho que até né? existe. Em todo sentido, existe, né? Diga. Acho que existe para alguns artistas que vendem em quantidades muito grandes e preferem o conforto de estar numa gravadora. Mas para a gente era uma coisa muito paternalista. A gravadora pagava tudo, estúdio, viagens de divulgação, passagens aéreas, alimentação, o disco. A gente ficava 3 meses gravando um disco. Era uma coisa que a gente relaxava também. Mas quando você ia ver, você tinha direito a 10% do valor do disco e do valor de capa. E o valor de capa é o valor que a gravadora vende para a loja. Ou seja, para dar dinheiro, tinha que fazer muito. Vender muito. Fora que algumas gravadoras majors, há um estudo sobre isso, Flávio,
que as majors ganharam muito dinheiro com a música brasileira, as majors internacionais, que eu estou falando, as grandes, né? Que ainda dominam o canal do streaming, né? Ainda dominam as plataformas. É. Mas elas ganharam muito dinheiro, porque às vezes o artista, numa necessidade de pedir um adiantamento, o advance, né? Que vocês falavam e tal, a grana anterior, e aí o cara vendia muito mais, só que na prestação de contas, aquele rolo e tal, aí ia ver, falei, quanto que eu tenho aí? Não, tinha pouco. E isso nunca então foi audi... Então você estava devendo ainda. Pois é, tem ainda. Mais essa. Então não havia muito um controle, né? E eu tenho pesquisadores hoje da música aqui em São Paulo, no Rio também, que eu sei, que estão estudando aqui como é que foi que as mídias ganharam muito dinheiro e nem sempre prestavam contas devidas. Né? Por exemplo, só das suas canções, quantas vezes a gente não ouviu, né? Será que o Flávio Venturini recebeu direitos de tudo isso? Parará? Não sei, né? É bem discutível, porque no passado, o direito autoral, realmente, a gente tem muita dúvida sobre a lisura dessas empresas. Né? Assim, e acontece muito o que você falou. Eu não sou dono de muita, uma grande parte da minha obra ficou nas gravadoras. Né? Mas aí a gente começou a regravar também. Né? Enquanto marcado, a gente regrava todos os meus sucessos. Eu já fiz um disco regravando e pretendo, inclusive, atualizar algumas músicas que, com o tempo, vão ficando datadas. Mas eu não posso pegar o meu primeiro disco, por exemplo, e fazer o que eu quiser com ele. Uhum. Ele é daí Emael Deon. Não dá. Uhum. É. Não dá mesmo. E são discos históricos, né? Com aquele arranjo, aquele momento histórico, né? Você pode até regravar, até ficar com um som melhor, até um arranjo que você prefira hoje. Você pode ter mudado o arranjo, mas aquele disco é histórico, né? Aquela gravação é histórica. E as pessoas gostam, né? Gostam muitas músicas fazem sucesso. Você regrava, mas a pessoa vai lá e gosta daquela gravação lá. Mesmo com o que você, o autor, fala, eu não gostei daquele violino, não ficou legal aquelas cordas, não me agradou. Então, sempre tem isso também, né? Porque às vezes o artista... Eu acho engraçado que eu gravo a entrevista com muitos como você, né? O 14 Bis, a turma toda. Outro dia o Paulinho Boca de Cantor e tal. A turma, né? Que gravou muito e tal. Eles fazem uma autocrítica, né? Sobre... o trabalho, não que você não goste, porque hoje tem uma sonoridade diferente o disco, né? Tem mais qualidade técnica, né? Então vocês apuram, vocês trabalham com som, poxa, não tá com aquele som que podia estar, mas para a época era o melhor possível, né? E, mas enfim, uma coisa que eu aprendi, diga. Quando a gente termina um disco, a gente só vê os defeitos. É verdade. Então eu aprendi assim, não ouvi por um tempo, e depois, quando eu vou ouvir, eu acho tudo lindo. Você dá um tempo, deixa lá sentar a poeira ali, agora vai estar lindo. Tira aquela lente. Não, tem uma hora que a gente põe uma lente. Assim, né? Sabe por que eu estou falando isso, Flávio? Por exemplo, muitas regravações, vamos fazer de novo o Clube da Esquina. Tá? Você mesmo deve ter ouvido ou acompanhado, se não participado de vários projetos. Vamos refazer remake do Clube da Esquina 1 do Clube da Esquina 2. Tudo bem, eu acho legal com novos artistas interpretando e tal. Mas o Clube da Esquina 1 e Clube da Esquina 2 é histórico. Fica difícil. E o legal é ouvir aquela gravação. Aquele momento ali realmente foi maravilhoso. Né? O Nascente ali, como que vai fazer de novo igual? Não dá, nem vocês estão iguais, nem você, nem o Milton, nem aquela vibração do momento, né? Não existe, né? Vamos voltar aqui ao nosso querido Paisagens Sonoras. Atenção, hein? Paisagens Sonoras 2 vai rolar, e o 3, e se não o 4 daqui a pouco. O Flávio tá cheio de vontade aí. Que bom, né? Trabalhando em atividade em plena pandemia, o pessoal fica meio deprimido, né? Mas você tá trabalhando bastante. Vamos ouvir mais duas? O que você sugere? A gente tinha aqui o Céu de Quem Ama, Lua de Marajó, já acabei de ouvir aqui, nós acabamos de ouvir. Mas você pode escolher mais duas. Fala aí. O Céu de Quem Ama você não tocou ainda não, né? Então, não, ainda não. Podemos começar com O Céu de Quem Ama. Azul com Poeiras de Ouro, é uma música minha com o Ronaldo. Uma das duas parcerias com o Ronaldo nesse disco. A outra é Cais de Belém, mas... É muito interessante esse título, né, que o Ronaldo fez para uma coisa que é o meu lado mais MPB, mais bossa nova, assim, uhum. Azul com Poeiras de Ouro. E O Céu de Quem Ama é uma música minha com o Sá. A gente compôs essa música durante o show Encontro Marcado.
E teve um arranjo do Paulinho Calazans, que é um grande músico, arranjador do Djavan. Sim. E aí você também. Aí o Guarabira não ficou com ciúme, que você fez com o Sá, essa aí. O Céu de Quem Ama. Não teve ciúme. Ficou, acho que por isso que ele fez a outra música comigo. Você se aproveita, né, Flávio, do ciúme de um com o outro lá da dupla, antiga dupla, e você faz com um, fala, não, faz com você depois, ó, mas tranquilo, tá. Faz, né? Então vamos ouvir O Céu de Quem Ama e Azul com Poeira de Ouro, essas duas canções que estão no disco Paisagens Sonoras. Roda! Amor que dure até o fim do mundo, um amor feliz, profundo e cheio de paz, um amor que valha mais que isso tudo, um amor além dos sonhos de todos nós, um amor. Perfeito, seja noite ou dia, fonte de prazer e alegria no coração, que não se arrependa de uma noite fria, que jamais se esqueça de uma tarde de verão, um amor. Acontecer de mais bonito nessa vida não vai poder alcançar o céu de quem ama. Não vai chegar ao céu de quem ama. Oh, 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 oh. Um amor que dure até o fim do mundo. Um amor feliz, profundo e cheio de paz. Um amor que valha mais que isso tudo. Um amor além dos sonhos de todos nós. Um amor. Acontecer de mais bonito nessa vida não vai poder alcançar o céu de quem ama. Não vai chegar ao céu de quem ama. Oh, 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 oh.
de sol. Cuidar do amor, fazer do amor o seu pão. Espreguiçar, deitar no céu de algodão. De prazer provar o mel de um beijo seu, meu amor. Tempo de viver tudo certo no seu tempo, desde sempre eu te espero. Gostar de alguém, você vem. Um dia azul cai do céu, minha flor de sol. Azul com poeiras de ouro, tudo certo no seu tempo. Quanto tempo eu te espero, te quero bem. É você o meu tesouro. Dessa vez fica pra sempre, pra viver um grande amor. Esconder volta pra nos dar prazer. Antes do anoitecer, brilha o sol. Você está ouvindo Colibri na Quarentena. De volta com o Flávio Venturini. Flávio Venturini, você falou da formação sua do piano e tal, né? E você falou também de tudo que você tocava com seu pai lá no restaurante, sanfona, depois música, tudo que você ouvia e tal. E quais são as referências? Quando você foi estudar um pouquinho mais o piano, fazer aquele som... Quem eram os caras do piano que você ficava olhando e ouvindo? Você falou Luiz Gonzaga, mas aí a sanfona e tal. Mas os caras que tocavam o seu instrumento, que harmonizavam, que compunham no instrumento. Quem são as suas referências do Flávio Venturini? Estou curioso para saber. Nesse começo dos anos 70,
Ficou a coisa dos Beatles muito forte, mas Sim. junto com os Beatles veio uma leva de bandas, né, assim, de rock progressivo, por exemplo, como o Yes, o Genesis, Emerson, Lake and Palmer era meu Opa. ídolo. Quer dizer, o Emerson, né? Ele era o tecladista, e a Claro. banda é Emerson, Lake and Palmer, e várias coisas. Eu comecei a ouvir música brasileira, foi nos anos 70, realmente, mais. Eu me lembro que a Bossa Nova me chamou a atenção, principalmente quando eu me mudei para o Rio, né? Eu acho que o Rio me trouxe essa coisa. Quando eu mudei para uma rua, Tom Jobim morava três casas depois da minha, e o Caetano na última casa da rua. Eu ia nas festas na casa do Caetano, e o Milton também me apresentou o Caetano. Com o Jobim nunca tive nenhum contato assim maior, só de vizinho mesmo. Mas eu comecei a ouvir mais música brasileira, né? Acho que o Rio tem essa coisa da MPB muito forte, né? O samba, a bossa nova e tudo. E isso me influenciou de uma outra maneira. Acho que eu criei a minha maneira de traduzir isso, né? Ouvindo Toninho Horta, por exemplo, né? Se você ouvir Toninho Horta tocar bossa nova, é uma coisa completamente assim diferente. É É uma mesmo. bossa mineira, é um jeito mineiro, né? E ele De harmoniza mexer com ele. de uma forma completamente inovadora, né? Completamente. Nesse momento, o Toninho está fazendo uns cursos de internet mostrando o jeito dele tocar, que eu acho muito legal, porque é realmente Opa, muito diferente. vou assistir. É outra coisa legal que está rolando nesses tempos de internet, né, de só ter a internet, né, por causa da pandemia. Os artistas têm se abrir, têm tem colocado algumas coisas do trabalho pessoal, né, abrindo, É, né, isso é o legal. coração e o trabalho, né, que o Toninho explicando como toca. O João Bosco É muito legal. fez uma série de lives também mostrando o jeito dele tocar, os violões que ele toca, as afinações. Aliás, eu fui entrevistar ele e falei: João, por isso que eu não sei tocar suas músicas. Mentira, né? Porque o cara faz altas afinações diferentes, o Flávio. Aí, como é Mas que você vai fazer? eu fazia isso. E aí, falei: como é que você vai fazer? Fora a falta de talento da minha parte, né? E a mão direita de João Bosco também, que não é brincadeira, né? Eu falei assim: pô, mas é. Aí ele tem mostrado, e legal que o Toninho tá fazendo isso, tá? Tem mostrado pela Toninho está internet fazendo isso também. tutoriais, né? A gente pode chamar de tutoriais, É, aulas e tutoriais. tal. E você não está fazendo? Como é que nasceu o Nascente, por exemplo, sendo Não, eu acho um. que eu poderia fazer, talvez, como compositor, né? Mostrar um pouco da minha forma de compor, o que que eu penso, das minhas influências. Mas no caso do Toninho, é um gênio. Eu acho, o João Bosco é outro, né? É claro, duas figuram na guitarra, no violão, os dois, né? Impressionante, né? Mas aí você poderia fazer uma. Mas você não chegou a pensar nisso nesses tempos? Você quer fazer Não. disco, né? Pelo jeito que eu estou entendendo, você Eu quer sou mais de fazedor gravar, de de disco. criar e tudo. Não, eu quero ter mais formas de me comunicar, né? Tem muita gente me falando sobre os podcasts, que é uma coisa da moda do momento, né? O Sim, é uma Spotify boa. já está ficando cheio. E eu mesmo tenho me interessado, porque às vezes você tem pessoas que você nunca imaginou poder saber mais sobre o trabalho dela, entrevistas. Tá formando um canal ali de comunicação muito interessante também, né? Claro. E eu estou escrevendo um livro com um amigo meu aqui do meu condomínio. Ele Opa! é um jornalista e eu tenho muitas histórias. Você Todo vai mundo tem contar suas tudo no histórias. livro? Não vai esconder nada? Todas as revelações bombásticas, como a imprensa gosta? Eu acho que sim. Nessa altura do campeonato Hein? e Romances que nunca esclarecidos, nunca anunciados, romances, casos. E histórias fantásticas, vai ter isso tudo, fofocas e tal. tem um jornalista, não, nem vou dizer o nome porque eu não sei também direito, que tem feito um programa no, acho que é no YouTube, Ah. que é meio assim, não sei se você acompanha isso. Ninguém chega ali e abre o verbo e conta a verdade, entendeu? Às vezes é meio chocante, entendeu? É, mas eu, por exemplo, contar os casos do músico até é divertido, né? Mas eu gosto mais de contar as obras, né? Contar as histórias da como é que nasceram as canções. Isso sempre é mais Isso é o curioso, mais né? legal. É o Isso é o mais mais legal, legal. né? E também os encontros, né? Que rolam, as amizades que surgem, as parcerias que surgem também. Isso é muito lindo, né? Saber essas histórias aí é de muito divertido também. Quando a gente é mais novo, acho que a gente é mais crítico, entendeu?
Eu tinha, por exemplo, vou revelar aqui, por exemplo, certos artistas que eu não gostava. Falava, ah, não gosto. Sabe? Aí ia ver o show do cara e gostava, entendeu? Uhum. Eu acho que você vê o show é a verdade mesmo da pessoa, não é disco. Né? É verdade. Então, acho que hoje há um respeito maior, assim, entre os artistas, inclusive. Todo mundo se curte de certa maneira. Tem coisas que você realmente tem a ver com você, você gosta mais. Mas hoje em dia eu respeito muito mais, assim, no sentido de que cada um tem o seu caminho. Né? Ah, não gosto de música sertaneja, não gosto de música brega. Não gosto... Em tudo tem alguma coisa interessante ali. Claro. Senão não fazer sucesso, senão o povo não ia gostar. E talento então, também de cada um desses. Você pode talento, não ser. É. O que a gente aqui brinca não, coloca na rádio com muita firmeza, é que a gente não aceita um tipo só de música. Esse país é tão rico, né, Flávio? Tantas sonoridades, né? Por que que a gente vai tocar só um tipo de música? Tem que tocar tudo, né? O choro, por exemplo, é uma riqueza. Quando você vai para o exterior falar de choro, você vê lá os músicos, os caras ficam babando pelos músicos brasileiros do choro, os instrumentistas e tal, né? E você fala do forró, você fala do rock, fala do clube da esquina. Você fala de música brasileira de todos os gêneros, os caras adoram, né? Tem uma veneração, coisa que você não sente. É claro que aqui tem um reconhecimento, não vou dizer que não existe reconhecimento, mas não existe o respeito que os caras dão lá fora. Você vai. Você, por exemplo, viajou. Teve alguma, em várias viagens que você fez, você teve alguma história assim, quer dizer, da pessoa respeitando, gostando do seu trabalho, conhecendo fora do Brasil, que te impactou? Diga lá. Eu sou um artista que nunca tive esse sonho. Ah, quero fazer uma carreira internacional. Nunca achei que minha música fosse para isso. Uhum. Mas aconteceram várias coisas. Eu já toquei 8 ou 9 países. O mais interessante talvez tenha sido o Japão, onde eu fiz a primeira turnê de 7 shows cheios. Meu show em Tóquio estava lotado e tinha uma fila de mais de 100 pessoas com meus discos no final. Inclusive discos de vinil. As pessoas chegavam e falavam, tem 20 anos que eu estou te esperando. A gente nunca espera. Olha, que coisa linda. Uma coisa assim. Emocionante, né? Mesmo em outros países, a gente sempre foi muito bem recebido. Né? Alguns mais, alguns são mais calorosos, outros não. Os japoneses, por exemplo, têm um carinho imenso, mas eles são muito na deles. No claro. Show eles ficam quietinhos ali, só aplaudem no final, né? Não se manifestam. Mas depois demonstram que gostaram. Legal. E é impressionante, quer dizer, o cara está te esperando há 20 anos, já imaginou que emoção você ouvir isso? Né? Que com um disco seu, um vinil lá, é um respeito né? pelo trabalho. Foi muito que... legal. Imagina. Poxa, é uma e emoção. Depois eu voltei ao Japão, fiz mais 3 shows. E fiz amigos lá, muito, muito legal. Né? Então, assim, a gente não faz música. No meu disco instrumental, eu penso um pouco mais nesse sentido, que é uma música mais universal. Eu acho que pode atingir mais... Esse aí é o Paisagens 3 que vai rolar. É isso que você está falando? É isso. É. Aí é uma música que eu acho que tem mais alcance nesse sentido. Mas é uma música cantada em português. Eu não esperava que alguém fosse gostar. No Japão, por exemplo. Então, já vi que a pegada do Paisagens Sonoras 3 vai ser de música instrumental com esse pique já internacional, com um som mais internacional. É isso que você vai fazer, né? Pelo que eu estou sentindo. Eu pretendo, além de ter esse meu lado, né, de rock progressivo, tem um lado de música erudita que eu gosto, então vai ter encontros com músicos eruditos. É um sonho assim ainda, né? Mas assim... Eu tenho amigos músicos que moram nos Estados Unidos, que eu tenho contato, que gostaria que participassem. No Brasil, a gente tem instrumentistas maravilhosos. Nossa! Não sei se vai caber tudo o que eu penso, mas assim, algumas ideias já estão assim, na minha cabeça. Você já fez choro, Flávio? Você já fez um choro assim? Imagino. Eu tenho um choro que chama Aqui no Rio. Olha, eu falo que é choro, mas tem gente que fala que não é choro, mas para mim é choro. Você falou que pô. Fale. E tem a participação do Hamilton de Holanda, que é um grande choro. Olha, que figura, né? Bacana. Aí já pensou? Vai ser demais isso aí. Esse já está gravado aqui no Rio? Está gravado? Está gravado no disco Canção Sem Fim. Ah, legal. E quem então, canta comigo é Leila. E quem canta comigo é Leila Pinheiro. Que ótimo. Beleza. Vamos ouvir mais duas do Paisagens Sonoras? O que, que vai ser? Vamos. Escolha. Você que manda. Olha. Você faz a playlist do seu próprio disco. É isso que é legal. A gente podia ouvir Viver a Vida. A gente não ouviu ainda, né? Não. A segunda.
Viver a Vida, que é uma música minha com Torquato Mariano. E tem uma música chamada Mantra de São João, que é a última música do disco, que é esse meu lado acústico também. Eu componho de uma maneira diferente quando eu componho em violão. Eu gosto, porque me leva para outros lados, né? Ou leva para um lado bem folk, bem country, ou então para um lado mais assim, de rock mesmo. Mas nesse caso foi uma coisa assim, uma noite de São João na Bahia, de lua, e eu compus essa música, Mantra de São João, e fiz a letra. Viver a Vida, a letra é minha também, para uma música de Torquato Moreno. Nesse disco eu estou mostrando um pouco mais o meu lado letrista. Letrista, que legal. E a música é do Torquato, essa do Torquato, que é Viver um a Vida. produtor também. Torquato Mariano, que é o viver a vida. E a Mantra de São João, você fez a letra e a música. Música linda. Então, roda! Eu queria te dizer que agora eu vou viver. Tudo que sonhei. Se o que importa de verdade é a paixão que eu sinto no meu peito, eu não sei te ver sofrer. Tudo agora já passou, então agora eu sei. Sem seu carinho, fiquei longe de você. E isso fez me ver como é grande o nosso amor. Mas agora estou aqui. Quero ser o melhor te agradar.
estrelada lá no céu brilha um balão. Lembra minha amada, humilhou meu coração. Fogo queimou, coruja piou, corda tangeu meu violão. O meu bem querer enluarou, ainda é a noite de São João. Eu canto uma oração. Vem e traz a paz que tem na noite de São João. Vela apagou, galo cantou, ouço sua voz ecoar. Vem, vamos dançar, o dia já vem. Quero seu olhar, meu bem. Céu daquela noite de São João, meu amor sem fim, o rio levou, traz você pra mim num balão. O céu clareou, ouço sua voz, linda é a noite de São João. Meu canto é de amar. Levo minha viola, meu caminho é te encantar. Estamos de volta com Flávio Venturini, diretamente de Belo Horizonte, perto de Belo Horizonte, está em Brumadinho e tudo mais, né? Falando com a gente aqui, contando as histórias do Paisagens Sonoras, que a gente já deu uma bela pincelada pelo disco, viu? Uma bela pincelada. Uma bela pincelada, já ouvimos e tal. E a gente já sabe que vai rolar no número 3, que ele já falou, música instrumental, encontros musicais e tudo mais. O número 2, né? Porque a gente já ouviu o número 1, agora já estamos... Já estamos avançando. O número 2 de encontros, o que está planejado na cabeça de Flávio Venturini? Olha, eu tô com essa ideia realmente de encontros, né? Mas para você ter uma Mas ideia. Mas é encontro cantando ou encontro de parcerias? Porque aqui já tem umas cantando. Parcerias novas, né? Cantando. Eu pensei, pensei mais cantando em dueto. Cantando. Você tem uma ideia, a lista desse disco já tem mais de 30 músicas. Entendeu? Que beleza. E a do instrumental também está chegando nisso. Então, assim, tem que passar uma peneira bem boa. Assim. E aí a gente vai muito pelo emocional, nessa música significa para mim, e também pela realmente a possibilidade de cantar com outros artistas. É porque tem artista que não faz encontro, né? Assim,
Mas tem alguns que eu vou chamar, vamos ver se dá certo. Tem artistas que você não vê eles cantando com ninguém, entendeu? É, você vai propor, se rolar, por isso você não vai avançar aqui, se, né? Já tem convidado, já que você já fez a convidada, já aceitaram os que você quer? Pode falar? Não, ainda não. Não convidei ainda ninguém oficialmente. Certo. Mas tem uns planos aí, umas figuras que estão aí Tem. escondidas que não cantam há um tempo, que você vai tentar trazer para o volume 2. É isso? É. Fábio, a gente está quase na reta final aqui, né? Eu queria que você, antes da gente ouvir dois clássicos da sua discografia, duas grandes músicas que estão na sua história, né? Que você vai contar a história dessas duas músicas, que eu quero saber. Mas antes disso, eu Tá. queria que você analisasse, né? Como você fez no começo sobre a pandemia, como é que o artista brasileiro hoje se sente nesse momento político mesmo, né? Que o inominável, a gente não fala o nome dele aqui, o inominável tá lá, né? Fazendo as coisas dele. Ele é contra a cultura, contra a música. Outro dia eu pegou um violão, falei, o cara vai tocar o violão. Ele fez a arma com o violão. Quer dizer, um cara que faz a arma com o violão, o que que a gente pode esperar de um chefe da nação que faça isso, que odeia a cultura, odeia a educação? Como é que você, como artista, que passou por censura, passou pela ditadura, né? E vivenciou tudo isso com seus colegas e tal, vê esse momento político no Brasil, Flávio? Olha, eu não posso muito sobre política, mas o que a gente espera para o Brasil é alguém que respeite o brasileiro, a história do Brasil, né, o potencial que o Brasil tem, né? Alguém que consiga fazer esse país avançar, a gente, em todos os sentidos. A gente não vê muita luz no fim do túnel, eu não vejo nenhum candidato assim que eu falo, ah, esse cara aqui, eu acredito nele. Porque eu não me envolvo também muito com política, mas realmente. É um momento difícil, sim, a cultura está sentindo mesmo. E para quem sabe até as eleições a gente consiga, né, uma opção do que está acontecendo no Brasil. Mudar esse panorama, né, Flávio? É o que a gente É. espera também. Flávio, vamos falar um pouquinho primeiro do Espanhola, depois do Nascente. No Nascente eu não ia deixar você tocar, sem fazer o programa sem tocar essa música, você me desculpe, não tem Não, jeito. tudo bem. Mas eu queria primeiro que você contasse a história do parceiro Guarabira, que causou ciumeira, né, na dupla, Sai Guarabira, a música Espanhola. Como é que nasceu essa música? E parece ter uma história bem curiosa, né? Eu ouvi do Guarabira, agora quero ouvir do outro lado, agora vamos ver. Vou conferir, vou conferir. Bem, no encontro marcado, o Guarabira leva 15 minutos contando essa história, né? Você vai ser mais breve, né? Vou ser mais breve. Realmente, a história que ele conta, eu vou sintetizar assim, que era uma espanhola que realmente ele havia conhecido, mas não tinha acontecido nada, e um dia ele estava num bar se lamentando, lembrando, com saudades, mas estava muito frio em São Paulo, e aí ele passou na minha casa, o cara do bar foi lá, desligou o disjuntor e falou, está na hora de ir para casa. Ele achou que, tão frio que estava em São Paulo, que ele achou que não ia conseguir chegar em casa, passou na minha casa, eu morava com o Magrão do Grupo Terço. Você morava com o E nessa... Magrão em que bairro? Só para contar o bairro para a gente, que é de São Paulo aqui, o pessoal Brooklyn, curte. no... Você estava no Brooklyn. Brooklyn. E o Guarabira morava onde? É. Ah, ele morava no Brooklyn também, mas era distante, segundo ele, umas 12 quadras da minha casa, 10 ou 12 quadras. Depende do grau ali, mas enfim, era E distante, entendi. aí ele ficou ali, se esquentou no aquecedor que estava ali, me perguntou para disfarçar se eu conhecia alguma música, se eu tinha feito alguma coisa, e eu mostrei espanhola, e ele fez a letra na hora, segundo ele. Eu não me lembro esse detalhe, que ele fez na hora. Em que no outro dia ele me ligou, eu liguei para ele, dizendo que eu tinha adorado a música e ele não se lembrava de ter passado na minha casa. A história é O porre Bom, ficou muito grande. imagino que estava frio, tem que tomar umas para, né, dar uma esquentada, vai saber e tal. Mas o fato é que a letra estava com você e você fez a música a partir da letra ou fizeram juntos? Você não lembra disso? Não, Você sabe, né? ele fez a letra em cima da música que eu toquei para ele naquele momento, Ah, você já né? tinha a Segundo música, ele. então é isso. É. Eu já tocava essa música há um tempo. E da minha parte, eu fiz essa música numa viagem de trem para Sabará, uma cidade histórica que tem aqui perto de Belo Horizonte. E eu estava meio encantado com uma garota e dediquei naquele momento Que para não ela, era mas ela não tinha espanhola, nada, no caso, não era uma nada de espanhola. espanhola. Depois ela soube disso que a música foi feita para ela.
Aí aconteceu esse encontro. E eu nunca conheci esse poema do Guarabira, mas ele já me mostrou uma foto. Pronto. Agora você entregou isso aí, que certamente ele fala, pô, não era para contar esse e tal. Agora você entregou essa parte. Você vê que, então, de certa forma, né, a música e a letra são inspiradas por mulheres, né? Por um romance, Então. por um clima de romance, porque ela é uma música linda, né? Que ela tem esse clima, né? Um clima de romance, É. tanto do seu lado na música como ele fazendo a letra em homenagem à espanhola que você conheceu na foto, certo? Fofoca. Aí a fofoca da música. Essa não, essa daqui eu não aguento, né? A fofoca da música tem que contar. Então é uma bela história e a gente vai ouvir agora no finalzinho, né? Primeiro espanhola, que é a gravação que você fez no Encontro Marcado, né, de 2016, que é um showzaço mesmo. Quem que tiver a fim de lembrar o encontro, né, tá na internet esse encontro, né, que Ah, tem tá no YouTube, tá no Saguarabira, YouTube. tá no YouTube, Saguarabira, 14 Bis e Flávio Venturini, estão todos lá. Então vamos ouvir o Espanhola com essa história tão bacana, certo? Roda, Certo. roda Espanhola, roda!
Estamos aqui na reta final agora com o Flávio Venturini. Flávio Venturini, antes da gente tocar a última, né? Num bom sentido. Vamos falar um pouquinho, relembrar que você falou. Flávio Venturini, como é que a gente entra em contato para saber partituras do 14 Bis, material solo seu, discos, qual é o caminho das pedras? Conta aí mais uma vez. Você já falou rapidamente, agora você reitera aqui tudo. Diga lá. Bem, tem os meus sites. Na verdade, para adquirir discos e songbooks, é um perfil de Instagram, arroba produtos Venturini. Uhum. Entrando em contato ali, você pode adquirir. Eu tenho o meu Instagram, Flávio Venturini Oficial, meu Facebook também, Flávio Venturini Oficial, e tenho o YouTube também, que tem bastante. Praticamente, a gente colocou todas as músicas dos discos ali no meu YouTube. Algumas com vídeo, outras só mesmo vídeo lírico, então dá para ouvir a música. Né? Eu tenho uma empresária no Rio, que é no meu próprio Instagram, você pode saber todos os contatos para show. Para show, tá. E outros tipos de contatos. Os discos solo, desde nascente de 1982... Estão todos nas plataformas digitais, a gente pode ouvir. Hoje eu vou fazer uma noite Flávio Venturini, aqui eu vou ouvir só o Flávio Venturini, desde 82. Sim. Dá para acompanhar tudo? Como dá é para ouvir praticamente tudo, só no Spotify você pode ouvir praticamente tudo. Tem um disco do 14 Bis que não saiu, mas você acha no YouTube, que é o disco 7. Foi o último 7. Disco que eu gravei de estúdio. Em 1987 foi, né? É. Até hoje, esse disco não foi lançado em digital pela EMI. Não sei por quê. Porque seria interessante ter a obra completa do 14 Bis ali, né? Claro. Mas essas coisas, essas gravadoras são complicadinhas. É, entendeu? Aquela história que a gente contou ali atrás. Né? E esses discos, por exemplo, Flávio Venturini e Tony Horta no Circo Voador, isso também está no YouTube? Esse disco falta relançar. Esse disco falta relançar. A gente tem algumas coisas no YouTube. Aqueles trilhos todos, porque não tínhamos bicicleta de 2003, Luz Viva, aquela estrela, Canção Sem Fim, Não Se Apague Esta Noite, né? Que foi lançado em DVD, o DVD e CD, também. Tem o DVD, e o Venturini 2013 e 2019, O Paraíso, Flávio Venturini e a Orquestra do Contra, que eu achei o nome incrível. Do Contra, essa é muito E o Encontro Marcado também, né? Mas o Encontro Marcado está fora de catálogo nesse momento, mas acho que já está no YouTube, pelo menos você consegue ouvir. Legal. Então está tudo aí, entrar em contato com o Flávio Venturini, os canais estão aí, e esse disco já vem aí. Então a gente já antecipou, além de ouvir uma boa parte do Paisagens Sonoras no programa, a gente já antecipou, graças à gentileza do Flávio Venturini, o como vai ser o 2, que ainda está rolando, e o 3, que tem mais de... Cada um deles já tem mais de 30 canções. São dois grandes projetos que vem aí, a gente espera ansioso. Espero que você lance tudo isso aqui em São Paulo, né, Flávio? Para a gente receber você aqui no estúdio, vai ser uma delícia. Tem o Pianinho Vagabundo para você fazer um som, né? Se você não trouxer o seu, quebra um galho. Mas dá para tocar. Claro que dá para tocar. E para encerrar, a gente tem que contar, né? Que aí eu sou fãzaço também, né? Dessa canção que você disse que já tem não sei quantas gravações, você vai falar aí. Da música Nascente sua com Murilo Antunes. Quantas gravações você já recebeu que tem? Eu não tenho a conta, mas eu sei que tem mais de 30, porque o tanto de gravação que eu recebo, algumas mais importantes, outras não, é muita gravação do Nascente. E recentemente um pianista americano acabou de gravar, e quando conta, a gente tem o Nascente também nesse disco, no Encontro Marcado. Isso na minha obra, né? O 14 Bis gravou, eu gravei, e vários artistas gravaram. Eu tenho uma gravação com o Ed Mota também. O Nascente foi o seguinte, nessa época que a gente estava bem começando, né, tinha um compositor em Minas Gerais chamado Cirlan, que foi uma das pessoas que, inclusive, me levou a conhecer o pessoal do Clube da Esquina. Ele chamava, vamos jogar bola lá na casa do Tony Orr. Chegava lá, estava todo mundo. E ele classificou a música no último Festival Internacional da Canção, que chamava-se Vivas a Pátria, que foi uma coisa interessante de contar. A minha estreia no Rio de Janeiro foi no Maracanãzinho para 20 mil pessoas. Uau! Com arranjo de César Camargo Mariano. E uma orquestra, e eu toquei
um órgão Hammond, Beto Guedes no baixo e o Cilan tocou violão. A música acabou se classificando assim, entre as primeiras, mas não teve chance assim, de ganhar um festival, mas foi muito comentado. Ela tinha uma letra bastante política, chegou a ser censurada e que eles conseguiram liberar na época. E nessa viagem aconteceram muitas coisas. Bom, a minha primeira viagem para o Rio, assim, eu era apaixonado pelo Rio desde garoto, mas já havia ido algumas vezes, mas foi maravilhoso assim, conhecer o meio musical, conheci todos os músicos que estavam ali, né? Tava o pessoal do Nordeste, o pessoal do Sul, enfim, a minha cabeça se abriu de uma forma incrível ali. Esse festival, só para datar, que eu gosto de pôr as datas para não esquecer, que ano que foi esse festival que você tocou com o Cirlan? Eu acho que foi 71. 71. É. Tá bom. E quando eu voltei desse festival, eu compus o Nascente um dia, uma noite, assim, em casa. Eu tinha esse instrumento, que era um órgão maravilhoso, tinha um som bem cool, assim. E eu fiz aquela harmonia e ela chegou a ter duas letras antes da letra original. Porque o Murilo Antunes, que fez a letra, ele foi fazendo... E no começo eu não tinha muita noção na coisa de letra, com o tempo que eu vi a importância do texto. Eu já estava aceitando aquela letra, mas o vermelho chegava e me puxava a orelha. Essa letra para essa música não dá certo. É o vermelho, e aí, teu amigo vermelho. Aí o Beto Guedes resolveu gravar Nascente, no disco A Página do Relâmpago Elétrico, que é um grande disco também da música mineira. Muito legal. Eu saí do texto para gravar esse disco. E o Beto gravou lindamente, uma das gravações que eu mais gosto, onde tem o primeiro arranjo de orquestra do Toninho Horta nesse disco. E o Murilo fez meio que às pressas, mas ele arrasou, né? Ele fez uma letra linda, e ele escreveu num papel de pão, assim, e um texto para mim, mata no peito, né? Tipo assim, dessa vez eu acertei, né? Assim, uma coisa assim. E eu tenho num quadro esse papel de pão, o tempo está comendo o papel de pão. Guardar histórico. Se ela vai resistir ao tempo. Né? E como eu tenho ali a letra com o Renato Russo ali, aquele quadro ali é um manuscrito, porque quando o Renato Russo fez a letra do Mais Uma Vez, ele me entregou esse manuscrito, depois ele mudou a letra que eu gravei, então eu guardo como uma relíquia aquilo ali também. Legal. E essa do Murilo está escondida aí, essa do Murilo é, e aí a Nascente começou a ser gravada, né? O Milton logo em seguida gravou no Clube de Esquina, que acho que é a música que é meu passaporte para a entrada oficial do Clube da Esquina, porque foi a música de trabalho. E aí começaram várias gravações, e com o tempo, muitas gravações, assim, inclusive no exterior. Né? A gente tem o Nascente em sueco, por exemplo. A Lisa Nilsson, cantora sueca, gravou em sueco. Olha, o Nascente em inglês. E outras várias, gravações instrumentais. Tem uma gravação que eu tenho um especial carinho, que o saxofonista Michael Brecker gravou com um time estreladíssimo, com Herbie Hancock ao piano, Pat Metheny na guitarra, Jacques Dejanet na bateria. Um time máximo. Estreladíssimo. E coisas que foram me dando. E essa gravação do Clube da Esquina, porque o disco, ele é está no número 2, né? Essa está no Clube da Esquina 2, no Nascente, né? E o abre com o Milton, né? O Milton cantando e tal, que ajuda, e você cantando junto com ele, fica uma coisa linda, né? É uma gravação histórica e tal. E essa que deu, né? Você que ficou muito conhecido através dela. O momento da gravação, você lembra? Foi emocionante para você, como a gente imagina quem ouve? Porque quando você pega o disco, eu tenho um vinil aqui, né? Do Clube da Esquina 2. Aí eu ponho e falei, pô, esses caras na hora que cantaram isso, deve ter sido uma grande emoção. Como é que foi? Já foi uma emoção para mim quando o Milton falou que ia gravar, né? Uhum. E eu me lembro, quando eu vi o Milton cantando, tem uma coisa interessante, que às vezes você ouvia uma voz gravada num disco e você ouvir ao vivo, é diferente. Sim. Então, quando eu ouvi a voz do Milton cantando do meu lado, eu fiquei muito emocionado. E aí ele me perguntou, quem você quer que faça o arranjo? Eu havia acabado de assistir um filme, Lição de Amor, em que o Francis Heim tocava piano o filme inteiro. Eu já conheci o Francis, que era amigo do Milton. Eu falei, Francis Heim. E aí ele me deu esse presente, o Francis fez o arranjo. E na hora a gente cantou, foi emocionante. Foi muito emocionante quando eu cantei isso no lançamento do disco no Rio Centro, também para 20 mil pessoas. Foi a primeira vez que eu cantei para um público tão grande, cantando ali com o Milton, lançando a minha música,
Foi muito emocionante também. Aí arrepia, né? Aí conta. São histórias lindas dessa canção que tem várias versões, você já está guardando. Depois você põe aí, porque vai ter mais de. Bom, ainda sempre vem novidades, né? Gente gravando essa canção que você é obrigado a tocar em todo show. Você se nega a cantar alguma vez essa música? Ou você fala, não, essa Não, daí eu não não, não. posso. Na sexta, espanhola eu já tentei tirar do show uma É vez, mas a espanhola? plateia Não, porque pede. eu falo, espanhola, então o Guarabira canta. E quando faz o show com o Sá, também ele canta. Um canta lá o Caçador de Mim, o outro emenda com o espanhola. É as traição de lado a lado, que eles brincam, né? Mas aí o Nascente não dá para você não tocar, porque aí isso é uma coisa que tem. É muito você nessa ainda, mais você É. ainda, né? Nessa aí. Não é? Eu procuro variar os arranjos. Às vezes eu É, toco você um muda. arranjo. Você muda. Tem um arranjo com Ed Motta, que é um arranjo mais pop, né? Então, às vezes, eu uso esse arranjo. Tem um arranjo novo agora com a minha banda, que é muito legal, que tem uma parte bem instrumental, assim, mas é cantado. E tem uma letra em inglês, né, do Nascente. Ela foi gravada também pela cantora americana Joan Monheit, né, com a Patrícia Tallien, que é uma cantora paulista maravilhosa. E elas Olha fizeram um só. dueto com o Nascente, que é lindo. E, às vezes, eu uso um pouco esse arranjo, canto em inglês, tá? Na segunda, quando Ah, volta quando cantando, você eu vai para canto em fora, inglês. você canta em inglês, pronto e tal. E essa Canto em inglês. gravação que a gente vai ouvir do Encontro Marcado, como é que é? Você tá com 14 bis? Quem que tá com você no palco aí? Estou com 14 bis, sai Guarabira, eles fazem um vocal maravilhoso, foi uma ideia do Guarabira. O Guarabira é muito bom de vocal, né? Opa. Ele falou, não, vamos fazer uma coisa diferente. Ele sempre quer mudar o espanhol, ele quis mudar o tom. Ele vai ouvir essa entrevista depois, hein? Cuidado, hein? Mas é. Não, muda para. Ele é excelente músico, né? Então ele mudou bem. E ficou, ele fez um arranjo maravilhoso que tem no. Assim, que coroa assim, a gravação. Então vamos ver essa do Encontro Marcado de 2016, do DVD, que está disponível aí no YouTube. Você pode ver também a música Nascente, esse clássico de Flávio Venturini e Murilo Antunes. Flávio Venturini, um Ok. prazerzaço recebê-lo. Aquele abraço, Prazer saúde. também. Faz um abraço aqui, faz um abraço aqui. Aquele Um abraço abraço virtual. assim. Abraço virtual, né? Abraço virtual. E a gente deseja saúde para você, para a família toda de você aí em Belo Horizonte, em Brumadinho e tudo mais, né? Que você siga aí com esse projeto e a gente vai acompanhar. Quando tiver novidade do projeto, volume 2, volume 3, volume 4, a gente está aqui Bom. na rádio e está para divulgar esse trabalho. E quando você vier para São Paulo, meu amigo, agora você vai ter que vir no estúdio. Já vou Com levar o certeza. piano, vou ficar com o piano. Será que o Venturini vem? Aí eu pego o piano, trago o piano, levo. Um abração, Tá bom. querido. Até Ó, mais. Colibri. Saúde, saúde, querido. Abração. Prazer. Obrigado a Valeu. todos. Tchau. Abraço. Refletindo.